Acabei de chegar em São João e Pedro Pô e tô indo conhecer um pouco da cidade. Tá fazendo muito frio, tá chovendo e parece que a rota dos Pirineus está bloqueada, a parte que seria mais interessante. Então nós vamos ter que fazer uma rota alternativa e um trecho que está intransitável vamos ter que pegar um táxi mesmo. Mas vamos conhecer São João, que parece que é uma cidade muito bonita, como vocês podem ver. Roncesvalles, eles colocam uma música de fundo, bem estilo gregoriano, não sei, mas você parece que tá no meio da Idade Média. Fala oi, Maíra.
nesse estado. Buenos dias. Thank you.